Fala aí pessoal da Vortec, beleza? Satanás do cão dos... Beleza pessoal da Vortec, pessoal do meu canal. Vou fazer um videozinho rápido aí pra você que tá precisando na zona leste de um borracheiro, trocar seu pneu aí, não tá achando pneuzinho 15, pneuzinho área 16, que é meio difícil. Vamos comigo aí no camarada que tem esse tipo de pneu pra gente, que é um pouquinho mais difícil. O GPS desligou. Bora lá, vamos ver se ele volta no mesmo lugar. Se não voltar, beleza também. A resolução da câmera não tá tão bacana, gente, que eu tive que pôr uma resolução que não ocupa muita memória, tá bom? Bom, para você que tá aí na Cidade Líder, na região do Parque do Carmo, região do Shopping Aricanduva, eu vou fazer um trajetinho aqui. Fala aí, mano! Bom, eu vou fazer um trajeto aqui. E quando eu começar um trajeto mais simples, eu vou falar para vocês, vou indicar para vocês aí como fazer esse trajeto. Primeiro nós estamos aqui numa rua que parece a lua, tem mais buraco do que chão. Olha o caminhão. Por onde você quer vir, filho? Oxa, né? Não é mão única aí não, pô. Caramba. Agora eu sei porque quando a gente tá dirigindo o pessoal fala, pô, parece que tá com um caminhão. Cara, comendo duas pistas com um caminhãozinho daquele. Imagina se ele pegar um caminhão igual aquele que tá lá na frente, ó. Essa valeta aqui já tem um monte de ralada aí, rala-queixo. Isso daí é rala-queixo. GPS. Vamos lá, filho. Vamos trabalhar, meu. Já é de tarde. Bom, eu vou tirar um pouco do painel aqui e deixar um pouco mais de rua para vocês verem, tá? Eu acho que perdeu o percurso. Vamos ver. Caramba, só porque eu... Recalculando a rota. Isso, vamos lá, recalcula aí. Bom, pessoal, ó, para vocês que vêm da Avenida Líder, vocês vão ter que procurar sentido a Gameleira Branca. Não é a Gamelinha, não. Tá? Não é Gamelinha. Vocês vão pegar Gameleira Branca. Ó, Gameleira Branca à esquerda. Esse é o percurso para quem tá vindo da Avenida Líder, tá? Onde era o antigo Seta. Não era Seta aqui? Então, onde era o antigo Seta. Não tem muita referência pra ver, né? Após 200 metros, vire à esquerda, Avenida Gameleira Branca. Ó, essa aqui que a gente tá, Oswaldo Vale Cordeiro.
Se você está na Oswaldo Vale Cordeiro, vindo da Líder, você vai entrar à esquerda. E se você está no Oswaldo Vale Cordeiro, vindo lá da delegacia ali, do Habib's, da estrada de Itaquera ali, aí você vai virar à direita, tá? Eu vou passar batido agora, o GPS vai ficar meio doidinho, ó. Ele tá mandando entrar à esquerda agora. Vire à esquerda, Avenida Gameleira Branca. Viu? Confirmação aí. Eu vou passar direto porque eu vou deixar a esposa ali na feira. Mas já já a gente vai voltar no percurso aí da borracharia do nosso amigo Marcos. Enquanto isso, o pessoal da Vortec aproveita para dar uma voltinha na minha. Quem tá com a sua Blazer parada tá andando comigo por enquanto. A pedidos maiores para aqui. Bom, a Blazer é quase um ônibus mesmo, né? Então vamos parar aqui mesmo. Bora lá. Agora eu posso dar uma esticadinha a mais, tá? Mulher junto não dá. Aí depois ela vê o vídeo e fica falando mal. Ó o fusquinha aqui na esquerda, hein? Quem viu, hein? Rapaz, eu vou tentar manobrar aqui, né? A minha direção, ela desligou, gente. Tá com o óleo contaminado. Vou manobrar aqui. Aí eu tenho que acelerar um pouquinho de vez em quando pro óleo ir. Oh, beleza, ó. Gente boa aí. Obrigado, hein? Vamos lá, vamos voltar. Vamos lá. Agora eu tô vindo ao contrário, ó. Pra quem vem da delegacia, ali onde tem o Rotary, onde tem o Habib's, na estrada de Itaquera com a Avenida Líder ali, pra você pegar a Gameleira Branca, ó. Tem esse posto Ipiranga. Vai se posicionando aí, pessoal. Ó, passou o posto Ipiranga, primeira direita. Segunda direita, né? Na verdade, porque eu não sabia que tinha mais uma rua aqui, ó. Não esquece, hein? Passou o posto Ipiranga aqui. Você vai entrar à segunda direita. A Gameleira é fácil porque ela tem duas pistas. É uma de cada lado do... No meio tem aquela ilha, né? O tiozinho perguntou assim, vai pra tal lugar? Não sei. O cara não quis nem parar lá, ó. Tadinho, ó. Aí, ó, gente, pelo amor de Deus, isso é isso que nos aguarda. É isso que nos aguarda, ó. Isso que dá tristeza, a gente saber que a gente vai passar por isso, ó. Motorista. Eita, motorista. Não parou o busão pro senhor, hein? E ó, daqui a pouco a gente chega na borracharia do Marcos. Meu, você viu? Ô louco, eu tive até que dar uma paradinha, porque se fosse a mulher de saia, eu sei que tinha dado uma paradinha, hein? Tinha parado que eu sei. Só porque o cara engatou a primeira e começou a andar. É brincadeira, mano. Poxa, ó, nós já estamos na Gameleira. O local do seu destino encontra-se à direita. Eu não lembro onde que é direita, assim. Porque cada hora que você vem, tem mais ou menos carros encostados aqui do lado direito. Aí eu me perco pra caramba, por exemplo. Deixa eu ver, não é esse.
Será que eu já passei? Caramba, não é possível. Rapaz, eu acho que eu já passei. Não é possível. Não, é aqui, ó. O GPS tá maluco, meu. É aqui, pessoal. Eu lembro porque ele tem aquelas rodinhas estrela ali, ó, que eu tava de olho pra comprar. Ó. É aqui, ó. Aí, ó. Beleza. Chegamos. Chegamos. Então aí, ó. É isso aí. A borracharia do nosso amigo Marcos tá aí. Vamos confirmar o número com ele. Vou dar uma pausa aqui e confirmar o número com o Marcos. Bom, pessoal, eu tô continuando o vídeo aí. Então, se você der uma puxadinha pra cá, vai ser legal, porque ó, tem umas rodinhas pra vender. Tem bastante pneu aí que é difícil de achar. E você que tem também sua van, seu micro-ônibus, ó. Ó que bacana. Tá bom? Ele tem bastante coisa para poder mexer em carro grande também, né? Porque tem borracheiro que não pega pneu de micro-ônibus, gente, para mexer, entendeu? Então, ó que bacana, ó. Ele tem essa chavinha aqui, ó. O tamanho do meu pé, o tamanho da chave, ó. Para vocês terem uma ideia. Tá bom? Ele tem essa pneumática gigantona aí, ó que bacana, ó. Trocando o pneuzão desse micro-ônibus. Aproveitando para quem quiser. Aí, ó. Ônibus escolar. Transfolia. É, no canal é assim. A gente filma todo mundo. Olha lá, ó. Ó quem tá lá. Ele lá, ó. É esse camarada aí, ó. Beleza? É, o negócio é, olha lá, ele também tem uma Vortec, ó. Marcos faz parte aí, né, Marcos? Beleza, então. Tá legal. Tá joia. Beleza, ó. Pitbullzão aí, ó. Então é isso aí, gente, ó. Precisando de ônibus escolar, precisando da borracharia do Marcola. Da hora, o pessoal da van micro-ônibus, né? Esse aqui é um monstro, ó. Já trocou o pneuzão, tudo zerado. Ah, e bom é colocar o seu filho numa escola assim, né? Olha que bacana, ó. Tá vendo, pessoal? Essa escolinha aqui, ó. O pessoal coloca pneu novo, ó, no carro, ó. Tá vendo? Fica deixando o seu filho aí passear no ônibus escolar aí que não troca de pneu, ó, pneuzão zerado. Então tá aí. Fica com Deus, tá registrado. Então aqui, ó, a borracharia do Marcos, tá aí o telefone dele. Pessoal, vim trocar os sapatos da Blazer do nosso amigo Marcos aqui, ó. Pessoal de responsabilidade. Se você não quer amassar sua rodinha, não quer arranhar sua roda, quer alguém que mexa com cuidado, que tenha ferramenta, traz aqui, ó, na gameleira branca. Tá bom? Número 556, olha lá a blazoca dele lá no fundo, ó. S10. Tem umas rodinhas para vender, pneu. Se não tiver pneu na hora, você busca uns, né, Marcos? Tem pneu que se você não tiver no momento, já tá. Tem pneu. É. Qualquer medida é só. Ou eu acho que era uma qualquer coisa, até briga. Ah, beleza aí, ó. Ó, deixa eu filmar aqui, ó. Paulista, pneus e rodas. Tá legal, pessoal? Grande abraço.
dá um joinha aí, curte a página. E você que tá aí na Zona Leste, procura o Marcos aqui, tá bom? Pessoal aí, ó, tem equipamento para mexer, mexe em micro-ônibus. Acabou de sair um tio escolar aqui, tá bom? Eu tô passando as rodas de trás para frente, os borrachudão, e vou colocar uns maiores atrás. O Marcos arrumou para mim os pneus maiores, aí eu tive que fazer a troca para trás, porque os da frente meu era de Tucson. Tá aí. Grande abraço pessoal do clube. E quem quiser, a minha tá vendo. O Marcos vai vender a dele também, hein? Quem tiver precisando de uma S10 aí, o Marcão tá passando a dele pra frente. Falou, gente. Grande abraço, fiquem com Deus. Tchau, tchau. Então é isso aí, pessoal. O Marcos tá se montando, já tá pondo o pneu aí na roda. Olha como vai ficar bacana, hein? Agora ela vai ficar monstra. Quero ver. Meu, tem mais buraco do que na lua pra gente andar aqui. Eu vou pôr uns pneuzão nervoso agora. Aqui, ó. Bom, precisar de balanceamento também, pessoal. Você compra o pneu com o Marcos aqui, ó. Sai com a roda balanceada. Maquinona aí, ó, novona. Esperando uns pneus para balancear. Tem bastante pneu aí, ó. O pessoal da Vortec que tá com dificuldade de achar pneu. Aro 15, aro 16. Para carro de passeio também o Marcos tem esses pneus aí. Você chega aí, ó, senta no sofazão, senta no pneu, assiste um joguinho de futebol lá no fundão, olha lá, ó. Tá pensando o quê? Que é profissional. Olha o tamanho desse pneu. Parece pneu de trator. Isso aí, galera. Então, ó. Gameleira branca. Lá é sentido do... Pra quem vem do Shopping Aricanduva. E pra cá é pra quem vem sentido ali do Habib's, da Estrada de Itaquera, da delegacia dali, do Rotary, tá bom? Vai achar fácil, ó. Tem umas rodinhas aqui de BM, ó, aro 18, tem duas rodas dessa aqui, né, Marcos? Oi? Duas rodas BM? Essa da BMW tem duas. Ah, tem duas rodas da BM. Você que tem uma BMW aí, outro carro tem as rodinhas dessa e não sabe onde achar, ó. O Marcos tem duas aqui ainda. Tem essa rodinha do estilo, né? Acho que é do estilo. Tem umas rodinhas diferentes aqui. Tá bom? Ó. Aproveita aí. De repente você tá precisando de uma roda dessas daqui, ó. Dá uma ligadinha pra ele. Pergunta se ele tem as outras, ó. Aqui, ó, essa rodinha também, essa é 13, tem mais uma aqui. Então, camarada aí, esse acho que é o novo ajudante dele, brincadeira, né? Aí, ó, acho que é o joguinho daquela outra. E tem bastante roda de ferro também, ó, essa é raridade, hein? Essa é F1000. F1000? É difícil, hein? É, ninguém tem. É difícil essa, hein? Eu vi uma esses dias. Uma F1000. Inteira. Aí, às vezes o cara quer completar o step, né? Não tem. Beleza, pessoal? Tem umas calotinhas. Tem umas calotas do Del Rey ali, ó. Calota de Del Rey. Original, antiga. Tá onde? Aí em cima ali, ó. Aí em cima, olha pra cima aqui, ó. Aqui, ó. Aí em cima de você, ó. Essa está pendurada aí. Aqui, ó. Do lado de cá, atrás de você. Aqui, ó. Tem mais aqui? Ah, tá aqui, ó. É.
Eu tô procurando, tô viajando, gente. Olha isso. Aí, ó, você que tem um Del Reyzão antigão, ó. Nossa, hein? De alumínio. Ah, a gente não vê mais não, se achar imitação, hein? Beleza, pessoal? Ó, que bacana, tem bastante coisa. Coisa de qualidade. E aí você aproveita e tem uns kitzinhos de alguma coisa. Isso aqui é aquela trava que você pôs naquela roda do cara, não foi? Trava de roda, lâmpada, tem tudo aí. Aí, ó. Isso aqui é o pessoal não roubar sua roda, pessoal. Aí, ó. A roda do seu carro, né? Ainda não, daqui a pouco. Aí. Tem algumas coisinhas aqui, ó. De repente você precisa de algum fusível. Tá vendo, ó? Isso. Então, Fechou, então. é isso aí. A maquininha, a ferramenta do bichinho para tirar a porca da roda de caminhão. Tá pensando o quê? Beleza? Então é isso aí. Vou encerrar esse vídeo aqui. Deixa eu tirar o flash. Foi sem querer, tava com flash, eu nem vi. Então é isso aí. A gente deu um giro aqui, um 360. O telefone tá aí. Adiciona. É o Zap, Marcos, esse... É, o 995277551. Beleza, anotou aí, pessoal? Então, grande abraço, fiquem com Deus, se inscreve no canal, procurando o despachante também, dá um pulinho lá no DJ. E é isso aí. Depois eu passo pra vocês como ficou a Blazoca. Grande abraço, tchau, tchau. Aí, ó, olha lá, o pneu de trás já veio pra frente, aí eu vou pôr uns borrachudão atrás. Valeu! Aí, pessoal, a diferença do pneuzinho. Tava com pneuzinho de Tucson, né? Agora eu tô colocando os Scorpio na frente. E os Kenda atrás. Clever HP. Ficou grande, hein? Vamos pôr esse aqui do lado pra ver. A diferença fica da altura da roda sem pneu. Ô louco, ó. Depois é só dar uma lavada na roda, fica zerada. É. Tchau pra vocês. Vão pra... Foram pra falência, coitado. Abriram o bico. Beleza, pessoal. Então a gente tá finalizando com o Marcos aqui. Tá aqui na camiseta dele. Quem precisar aí do serviço dele vai estar invertido aqui, mas depois a gente conserta lá. Tá bom? Fiquem com Deus. Esse é o Marcão. Procura ele aí. Precisar com um pneu difícil, alguma coisa que você não consegue, ué. É só aqui procurar. consegue. Aí, aqui acha qualquer coisa. Tá vendo? Pneu, roda, encrenca. E a encrenca também, né? Falou, gente. Brincadeira, Fiquem com encrenca Deus. não acha não. Grande abraço. Tchau, tchau. Valeu, Marcão. Falou, valeu. É, pessoal, agora aqui dá pra sentir o ronquinho da criança. Dentro do mercado, né? Vamos lá. Já troquei os pneus. Agora indo pra Casa Merelli. Passar perto do Corinthians. Dá pra andar mais pra lugar nenhum de carro, né? Cansativo. É mais fácil sair de busão.
fumaça saindo era desse carro, pensei que era daqui. Ela tá vendo que você tá precisando ir para a direita e não dá espaço. O Corinthians tá ali do lado, mas ninguém vai ver. Nossa. Sem noção. Estoura uma pontinha de eixo aqui, ele já vai assistir o jogo sem pagar ingresso. Ai, meu Deus do céu. Beleza. Pelo menos aqui tem alguma pista lisa que dá pra filmar alguma coisa. Bom, é isso aí, pessoal. Vou sair aqui, pegar só trânsito. Vou ficar filmando eu engarrafado. Valeu, abraço.